Esse é o Festival Malungo, uma homenagem à diversidade da cultura negra. Hoje vamos receber em nossa casa um músico raro, dono de um talento incrível, seja no cavaquinho, seja no bandolim. Ele que já acompanhou diversos artistas pelos palcos do Brasil e do mundo, traz para nossa casa um projeto inédito, pensado exclusivamente para o Festival Malungo. Com uma formação inusitada, em forma de quarteto, o Choro Negro apresenta um repertório com músicas de grandes compositores negros, além de algumas composições inéditas do artista e seus parceiros. Com vocês, Henrique Araújo. Thank you.
Choro Negro é um projeto que eu estava já matutando essa ideia há muito tempo, né, de tocar um repertório de compositores afrodescendentes, afro-brasileiros, do choro, né? Então a gente juntou uma rapaziada aqui, um rapaz e duas maravilhosas mulheres amigas, para a gente botar para frente esse projeto, com um repertório de músicas de compositores já consagrados, né, com Pixinguinha, Anacleto de Medeiros e algumas músicas de composições nossas aqui. Paulinho é aquela elegância, né, tanto como pessoa quanto tocando, como compositor, né, e o Paulinho tem uma relação muito grande com o choro, né, o seu pai Paulo César Faria, né, o famoso César Faria, Seis Cordas, tocou muitos anos com o Jacó do Bandolim, né, fundou junto com o Jacó o Conjunto Época de Ouro, né, na época da Rádio MEC também ele trabalhou muito com o Pixinguinha, com o Benedito Lacerda, né, aquele tipo de músico que hoje em dia está até em extinção, né, o violão seis cordas do choro. E o Paulinho, né, oriundo do seu pai, o seu César, cresceu nas rodas de choro, cresceu tocando choro. Então uma das vertentes que o Paulinho tem aí são as composições, né, de choros. E a gente tocou aqui o Choro Negro, que talvez é um dos choros mais conhecidos do Paulinho, né? A parceria dele com o Fernando, que foi um violonista também, muito importante.
a minha história vem de berço, né? Porque minha família, minha mãe mineira, meu pai do interior de São Paulo, sempre teve manifestações musicais, né, e culturais em ambas as partes. E, mas sempre como uma tradição assim, da família negra, né? Sempre o samba presente, o samba muito presente. Então, meu pai lá de Barretos, o meu avô, Malaquias, tinha uma escola de samba em Barretos chamada Estrela do Oriente, que ele era presidente da escola. Meu pai também cresceu ali. E minha mãe, quando veio de Minas para São Paulo, ela foi morar em frente à escola de samba Vai Vai. Então, ela desde criança viu o Vai Vai passando, né? E meu pai, quando veio de Barretos, do interior de São Paulo, para a capital, ele foi morar na Barra Funda, perto do Camisa Verde. Então, são duas escolas de tradições. E eles acabam se conhecendo através do meio do carnaval, né? Então, acho que o início de tudo foi ali, né? Tudo entre eu e meu irmão, enfim. E depois a gente foi morar ali na Zona Oeste, na Pompeia. Eu morava do lado do Conservatório Musical, que era o Conservatório Som e Arte. Então, a minha infância, assim, eu comecei a brincar com os instrumentos, assim, entre 5, 6 anos, nesse conservatório, ficar fuçando nas coisas, né? E dali foi indo. Falei, vou começar a estudar. Aí comecei a estudar. Ainda estou estudando, graças a Deus, né? Como todos nós. Meu pai toca cavaquinho, pois é. Meu pai toca cavaquinho. Meu irmão é flautista e gaitista. Tenho primos que nem moram aqui mais no Brasil, que também trabalham com música no exterior. Então, sempre... Minha mãe, né? Né? Martinha conheceu minha mãe. É, cantava muito bem minha mãe. Então, vem muito de berço, assim, sabe, Bento? Umas coisas... E tenho muito orgulho disso, assim, de uma sorte, né? Porque não é para poucos, né? E sempre meus pais sempre apoiando a gente. Não teve nenhuma... um bloqueio, assim, de você ter outra profissão. Sempre que a gente queria, pô, quero estudar isso aqui, quero comprar um instrumento, sempre ajudava. Acho que deu certo, né? Então... Uma para minha filha, Terezinha, né? E para minha sobrinha, que é a Nara, que é essa polca choro, que é uma composição muito nova, né? Com essa onda da pandemia, né? Eu comecei a fazer diversos cursos, né? Então, um dos cursos que eu fiz foi um curso de composição com o professor Maurício Carrilho, lá na Escola Portátil, né? E ele passou uma série de exercícios para a gente ir treinando. E essa música saiu através de um exercício, como outras que estão lá guardadas lá. E aí eu tenho essa daí. Eu fiz uma polquinha choro bem simples, né? Para ser tocada imaginando a minha filha e a minha sobrinha brincando, assim. As Travessuras de Tetê e Narinha. É. Certo? É isso aí? Isso aí. Você ia falar do camarão ou não? Pode falar também. Ah, tá bom. Então vou falar também do camarão, né? O camarão foi uma música que eu compus meio que às pressas para um projeto aqui da Pôr do Som e do 85, que eu tenho orgulho sempre de estar aqui. Aqui é a minha segunda casa, já gravei diversos discos aqui. E junto com o Beto, com o Serginho, a gente sempre fez projetos, né? E um dos projetos é o Panorama do Choro Paulistano Contemporâneo, né? Que é um retrato, um recorte dos compositores de choro do estado de São Paulo. E no volume 2, durante a reunião ali, pô, tem que ter música do Henrique. Eu falei, então vou compor essa aí. E eu fiz essa música, que na verdade é um baião, em homenagem ao Camarão, que é um sanfoneiro pernambucano, né? Muito bom, que eu sou muito fã dele, né? Finado Camarão, cheguei a ver ele, cheguei a tocar com ele, graças a Deus. E eu fiz essa música pensando nele, que esse tema melódico, esse motivo melódico, né, Matia? Que é de uma música dele chamada Baião Jovem. Então eu peguei esse tema e desenvolvi um jeito de tocar, já que o choro também esteve muito presente dentro dos grupos de forró, né? Se a gente pega a história da discografia do forró, assim, Trio Nordestino, Ari Lobo, Marinês, tudo quem gravava as bandas de base era o Regional do Canhoto. Então, tem essa ligação com o forró. Aliança, né? E eu não gosto de forró, então... Gosta pouco. Tudo é DJ, né? Pois é, eu me divirto com meus disquinhos lá em casa. Lá. Às vezes tem uns bailes, né? Os bailes pra lá, os bailes pra cá.
Pixinguinha, é o Alfredo da Rocha Viana Filho, né? Uma das figuras mais importantes para a cultura popular brasileira, responsável por criar, por difundir, né? Não criar. Criar foi o Anacleto, aquela rapaziada mais da antiga, do começo, do final do século XIX. Pixinguinha, ele deu uma organizada na questão da música urbana, né? Na música de rua, né? No choro, tanto no samba também, a música urbana, né? E Pixinguinha é uma das figuras mais importantes, né? Tanto como compositor, como saxofonista, como flautista e como arranjador também, né? Pouca gente conhece que Pixinguinha trabalhou muito tempo na Rádio Nacional como arranjador, né? Escreveu para orquestra, arranjos fabulosos, assim. E é uma das figuras que, dentro desse repertório, desse contexto, não poderia faltar, né? Somente essa música, O Ingênuo, né? Uma música tão bonita, um choro tão expressivo, né? Que ficou eternizado na gravação do Jacó do Bandolim, no disco Vibrações, né? De 1967. E o Pixinguinha é o maior de todos, né? Eu acho que não tem como a gente falar de música popular brasileira e não falar do Pixinguinha. Então, a ideia foi tentar tocar o choro, executar o choro, com uma instrumentação diferente, né? Os meus outros trabalhos sempre são relacionados com o regional, né? Principalmente o Choro do Sertão, né? Que é o meu primeiro disco, que foi feito aqui nesse estúdio, com a ajuda do Sérgio, da galera aqui, do Betinho, e com o regional de choro maravilhoso, com o regional imperial. E para esse segundo trabalho, eu estava pensando em dar uma modificada, assim, tanto na questão da instrumentação e na questão da inclusão, né? Das minhas amigas para tocarem, né? Porque a gente vê que o universo do show, o universo da música, é um universo muito machista. A gente não tem muita mulher tocando, né? E eu acho que a gente tem o dever, né? De chamar as nossas companheiras para tocar, né? Pela qualidade, pela responsabilidade que a gente tem que ter com esse tema, né? Então a gente chamou Marché, Marcelo Miranda no piano, maravilhoso, meu amigo há mais de 20 anos, moramos juntos, né? Muita coisa. Vanessa Ferreira, a Van, maravilhosa aqui no contrabaixo, né? Dando o ar da graça luxuoso aqui para nossos graves, com a sua amizade, com a sua parceria. Primeira vez que a gente está tocando juntos, né, Van? Eu achei ela através do Alan Abadia, um amigo nosso. Aí eu vi e fiquei encantado. Muito obrigado, viu, mano? E essa figura, né, minha irmã Zona, Sheina Barros, Sheina Malu, que eu amo tanto, né? A mais maravilhosa de todas. A gente tem trabalhos, diversos trabalhos juntos, né, Xê? E esse aqui é o primeiro, o mais um que tá nascendo, né? Mais um que tá nascendo. Então, eu achei que funcionou essa formação, assim, né? Pra gente tocar, né? Como se estivesse tocando na sala de casa, né? Que são instrumentos completamente acústicos, né? Não tem nada de guitarra, de coisas baixo elétrico, nada. É tudo instrumento acústico. E a ideia é tocar assim, né? Tocar um show desse jeito, né, Martinha? Do jeito que a gente gosta, né? Não que a gente não goste de guitarra. Guitarra é muito bom. De contrabaixo elétrico também a gente gosta. Mas para essa formação eu pensei nisso aqui. Saí um pouquinho do regional e vim um pouquinho para esse tipo de instrumentação aqui.
dos anos 2000 para cá teve muita coisa interessante acontecendo, assim, né, Bento? Eu acho que o choro começou a sair dos guetos, né? Começou a sair das ruas para ocupar os lugares onde ele deveria estar também. Por exemplo, nas instituições educacionais, né? Acho que com a criação da Escola Portátil, lá no Rio, com a criação do Clube do Choro de Brasília, com a criação da Escola de Choro de São Paulo, onde eu sou professor e fundador também, está crescendo bastante, né? A procura e a questão do estudo, né? Sobre o choro. Existem também diversos fatores, ô Bento, que colaboraram para isso, assim. Como eu falei naquela outra pergunta, o choro ainda é um universo muito machista, muito relacionado àqueles velhinhos que tocam na praça. E teve algumas figuras que mudaram um pouco isso, né? Eu acho que um dos responsáveis foi o Hamilton de Holanda, né? O Hamilton, um cara que tem a formação no choro, né? O seu irmão, o Fernando César, toca sete cordas. O seu Américo, o pai dele, foi violonista do regional do lado do Record de Brasília há muitos anos, que está em atividade até hoje. E quando o Hamilton chega, né, para a juventude, assim, é uma questão de identidade, identificação, né? Então, por exemplo, eu escutei também muito o Hamilton pelo jeito dele tocar, o jeito dele se comportar, o jeito dele se vestir, o jeito de falar com o público, de tocar um outro repertório, né? Então tem essas figuras, assim, que abriu as portas, assim, né, para a questão da identidade e da galera mais nova tá tocando choro também. Bom, é muito gratificante estar aqui de novo, né? A gente poder estar tocando junto, trabalhando com todas as medidas de precaução, né? Por causa dessa pandemia. Mas a gente se encontrou, se divertiu, né? E agradecer aos meus parceiros e parceiras músicas. Marcelo Miranda, no piano, maravilhoso. Van Ferreira, Vanessa contrabaixo. Sheina Barros, minha irmã, muito obrigado, tá? E é isso daí, vamos com arte, vamos viver de arte, vamos se alimentar de arte, vamos comungar a arte, difundir a arte, que só assim que a gente vai sair dessa, tá bom? Agradecer a todo mundo, é isso aí, acho que agradeci a todo mundo.